primeiramente, eu queria dizer que nós estamos honrados. Ficamos muito felizes com o convite da Prefeitura de São Bento, que comemora 112 anos. E para nós sempre é uma alegria celebrar o nome do Senhor. Nós saímos daqui com o coração tranquilo e agradecidos a Deus, porque sabemos que cumprimos com o propósito para o qual fomos chamados, que foi de glorificar e exaltar o nome do Senhor Jesus. A mensagem do Ministério de Louvor, Sal e Luz para São Bento é que vocês vivam o tempo de Deus, porque o tempo de Deus é o melhor para nós. Deus, ele tem o tempo certo para todas as coisas, e mesmo que passemos por dificuldades, por problemas, sempre quando nós esperamos o tempo de Deus, nós escolhemos o melhor e vivemos o melhor. Essa é a nossa mensagem para vocês. Muito obrigado. Então você vai cantar conosco assim, ó. Então eu direi, oh, abre-se o mar, se coloque de pé, e eu passarei pulando e dançando em sua presença. Então eu direi, então eu direi. Yeah.
Coração,